brasileiro, esteve em Monte Alto também, e hoje na TV Gazeta, né? E hoje esteve aqui abrilhantando este futebol em Pirangi. Miller, muito obrigado pela tua presença aqui em Pirangi. Obrigado. Hospitalidade da cidade, né? Da nossa mãe enfrentou. O campo está muito bom, a brincadeira foi legal. Marcinho, São Paulo, 2-0. E já era uma vitória anunciada, né? São Paulo muito mais time que o Nacional. Agora, a próxima fase, quanto mais vai passando de fase, você sabe, vai, né? É pegando times de mais qualidade, tá? Mas acho que o São Paulo é um dos favoritos ao título da Libertadores, junto com o Botafogo. Temos acompanhado o seu trabalho, suas entrevistas, e você sempre mostrando o seu conhecimento. Parabéns. Parabéns, vai te prender, vai estar na fila aqui.